Nós somos a Fardo Boa e você está assistindo Combinado. O alto. Tô no meu máximo aqui. O amálgama da banda, na verdade, foi o amor ao David Bowie, né? Na verdade, depois de um tempo, a gente começou a fazer som próprio, mas inicialmente era só David Bowie. Ok, então, voz, por favor. Fardo Boa foi eu que criei. Eu não lembro se eu chupinhei de algum lugar. É bem possível que eu tenha chupinhado e a minha mente tenha apagado meio que sem querer ou por querer, para parecer que foi eu que criei. Mas eu achei que tinha a ver com essa coisa manezinha de Floripa, né, cara? Esse negócio de... Vamos dizer, nós somos daqui de Florianópolis, vamos transformar a Farra do Boi, que é uma coisa horrenda, em algo bom, que é o nosso amor pelo David Bowie. E acho que o trocadilho também é legal. O que me fez entrar na banda foi essa banda horrível. É, eu vi os caras e eu falei, cara, eu tocaria nessa banda fácil. Primeiro, uma banda glam, né? Então, peraí, vai compor algo nesse sentido, ou qualquer, faz uma imersão naquele estilo, e porque não era necessariamente o tipo de composições que nós fazíamos antes, né? Nós acabamos fazendo a partir da banda, né? Porque originalmente o nosso propósito era tocar David Bowie, né? Mas é óbvio que a gente quer
fazer umas coisinhas, né? Legais, assim. Então, o que, que nós vamos pegar? Nós vamos pegar só a parte mais depreciativa de tudo, assim. E vamos nos transformar nisso, assim. O nosso primeiro show foi no sábado de carnaval. E não era necessariamente algo performático, assim, né? E a nossa primeira maquiagem foi um pequeno lapisinho embaixo do olho e uma camisa... Hã? Foto, eu acho. E uma unhazinha pintada. E uma unhazinha pintada. Exatamente. Depois desse momento, a gente foi e foi tipo uma bola de neve, assim. Ela foi crescendo, essa loucura, e agora é uma coisa que cada um, assim, traz os seus pensamentos nefastos aí pra banda e se comporta como bem entende. Então é uma área de total liberdade, uma green zone, a farra do Boys, pra cada um. Rotten soul, rotten mind. Goodbye,
Que momento sublime, hein? Metal, que tal? Nós somos a Farra do Bowie e você está assistindo o Combinado. Todo dia atormentado no meu trabalho, sobrepeso, abduzido, fui sugado pelo disco novo, agora estava preso. Ainda fui conduzido pro outro lado do universo. Subtraíram minha libido, já não trepo mais, só extremo verso. Saí pra comprar um cigarro, fui sugado quando estava no meu carro. Eu estava de sapatos, mas também estava errado. Já estou aposentado, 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 aposentado. Por um tempo eu viajei com minha voz. Ele sempre desatado.